aquele rodízio de camarão.
música própria agora, que agora é pra valer. Uma música que se chama Linda, uma música aí composta por acaso, feita em aproximadamente 30 minutos, e que ganhou uma magnitude aí, uma importância muito grande devido ainda ao evento. Até aproveitar a oportunidade de agradecer o pessoal do marketing, o pessoal do NA, que aí pela oportunidade. Obrigado. Agradecer a todos aí pela presença. E vamos que vamos, essa música para todos vocês. Né? Vamos lá. Valendo! Obrigado mesmo, sem palavras aí. Alô? Quero agradecer ao Douglas Schmidt e a sua banda Impulso Progressivo. E estou dedicando a ele esse troféu que é dado em agradecimento pela participação e confiança na turma de ENIAC de marketing no primeiro ENIAC Music Festival. Por favor, banda Deck 4, Deck 04, se preparem.
pedir para a banda Douglas.